Cidade Catarina Pinto. Joaquim António Pinto. Eu sou Itelfo. Sim. Isso há a volta de uns 58 anos, 59. O médico me sentou porque fui operado às cataratas. E o médico receptou-me. Deixei-o, dei uma estrada e fiz por ele. Não sei quantos anos que também não me lembra. Foram os óculos que foram inventados, porque eu tinha falta de vista. Dei cabo dos joelhos, dei cabo do olho, dei cabo do braço. Comprou um meu marido, custou 17 contos. E fazem no bairro da Pinha. E há uma pessoa que é rainha. E eu fui rainha e ganhei esta pulseira de prenda. Eu disse-lhe com o texto relógio que é Deus de uns grandes, que é para tu veres bem. É uma coisa que eu tenho de estimação e gosto de escrever. Pratiquei teatro, motor, música, rádio, fiz várias coisas na vida só. Começaste a fazer uma redação, o que é que dava sobre ele? O que é que eu fiz? Tive sorte, joguei no Toto Loto, saí muito dinheiro e a fiquei muito mais. O telemóvel trouxe para mim a telefonar. Usei já os óculos há 42 anos. Esses óculos estão na minha mãe. Ela já morreu há 22 anos. Fui criada na miséria, mas sou feliz hoje. É aliança de noivado e assim, ou nem por isso? Aliança de amor. E aqui isto que era dele. E é dela. Não era minha mãe, mas eu tenho uma certa idade de chamar mãe porque não sabia. As chaves do meu carro. Olha, qualquer delas gostei de as oferecer a quem as tem. Agora já estou mais contente, já me estás só um sorrisinho. Esta aliança, trocámos as alianças em Sesimbra e já há muitos anos atrás, já não sei bem, mas acho que está aí há uns 15 ou 16. Não me diga a verdade, faz favor, tenho que dizer uma mentira. Mas o que nós estamos a fazer aqui é muito importante para fazer ginástica à cabecinha. Eu tenho a coleção de bom com 84 anos.
desde o princípio, ainda há tempo para se lembrar o que até foi inaugurado no mercado. É um conjunto independente, bem necessário. Isso é um guardanapo. Quem bordou? Fui eu. Gostava, e até não queria estragar. É assim. Eu acho que era na escola de música. Foi o gosto dela para tapar um copo, ou a chaminé do candeeiro. Imagino que é uma carta de um transporte qualquer. Para mim tem muito valor, pode até pôr, mas para mim tem muito. Foi uma coisa que meus pais me ofereceram. No Cristo Rei. Lá em cima no Cristo Rei. É que isto foi comprado. Conversaram sobre o assunto em casa ou nem por isso? Decidiram sozinho? Vamos tentar fazer aqui um apelo à imaginação. Havia 7, 8 ou 10 comboios. Hoje faltou a 4. É um património que só a senhora nos pode dar. Imagino que eu pinto um quadro muito bonito. E depois o guardo em casa e nunca ninguém o vê. Diz aqui, segunda-feira, 31 de agosto de 1964, às 9h30. Sabe, porque a memória é a melhor coisa que vocês têm. Eu andava aqui à escola, é muito corno. Sou eu. Sim. E minha mãe veio comigo, veio depois e foi e tirou o retalho. Eu agora vim para aqui, sei que é para ficar aqui até morrer. Tinha lá canecas igual àquela, os nossos pequenos almoços, viu? Mas a minha mulher. É uma menina que é tanto quis e nunca chegou a nascer. Tem lá quadros com retratos, na parede. É, na minha ideia foi um temporal. Passou e eles não se aguentaram e mudaram. Eu acho que aquele padre ainda aqui estavam para começar a dançar. Mas estava o bonequinho atrás e ele disse para ele, não podemos trabalhar aqui, tenhamos um bonequinho. Está aí para estar os dedos a dançar. Tinha lá canecas igual àquela, com os nossos pequenos almoços, viu? Mas a minha mulher. Foi o princípio da minha cidade, quando fazia o baile, por abrigos no campo, em qualquer lado, era a cor daqui. Ah, eu sabia que ele estava a mentir. E eu fui arranjar as fotografias para trazer comigo, mas é pai desta, para trazer comigo. Mas confundi por ele trazer bigode e os óculos e tudo com o pai. É o amor da minha vida. O primeiro filme foi em 1933. Era gaiato. Tudo passa. Eu chamo-me Angelina Rosa Brendeira. Eu tenho a coleção de bom poança com 84 anos. Desde o princípio, ainda há tempo para se lembrar o que até foi inaugurado no mercado. É um conjunto independente, bem necessário. Eu sou Isabel. Isso é um guardanapo. Maria Marcelina. Quem bordou? Fui eu. Gostava, e até não queria estragar. É uma coisa que este tem estimação. É, assim. Gosto de escrever. Tinha lá canecas e não lá canecas. Eu acho que era na escola de música. Mas é minha mulher. Foi o gosto dela. Ela me tapava um copo. E nunca chegou a nascer. Uma chaminé do candeeiro. Eu ando
está muito aliado com o tanto de coisa. Imagino que é uma carta de um transporte qualquer. Para mim tem muito valor. Pode até pôr um pouco mais. Para mim tem uma coisa que meus pais me ofereceram. No Cristo Rei. Eu acho que aqui é lá em cima do Cristo Rei. É que isto começar a dançar. Mas estava o boneco que me atrás e disse para ele. Em casa ou na Cristo? Vamos tentar fazer aqui uma bela imagina. Imagina que eu pinto um quadro muito bonito. E depois o quadro. Uma gata, né? Que a gente não vai aquela. É um matrimónio que só a senhora nos pode dar. A minha mulher. O senhor Pinto entrou, diz aqui. Fui para sempre na universidade para fazer o baile. O abrilzinho no campo, em qualquer lado, era complicado. Às 9 horas e 30 minutos. Ah, eu sabia que ele estava a e eu fui arranjar as fotografias para trazer comigo, mas é pai dela, para trazer comigo, mas confundi por ele trazer bigode e os óculos e tudo com o pai. É o amor da minha vida. O primeiro filme foi em 1933, era gaeto, Natal e 21. Tudo passa.